agora e não sei de nada, nem quem é você, mas não quero ir embora e nem me lembrar, nem tampouco entender. Então fala o que você quer que eu seja agora. Faz o que quiser, inventa minha história. Deixa eu ficar mais tempo perto de você. Me dá qualquer nome, um que você gosta. Fica na minha mente, na minha memória. Mesmo que mais tarde eu corra o risco de esquecer. Fala o que você quer que eu seja agora. Faz o que quiser, inventa minha história. Deixa eu ficar mais tempo perto de você. Me dá qualquer nome, um que você gosta. Fica na minha mente, na minha memória. Deixa eu corro o risco de esquecer. Só fica aqui. Um pouco mais, só fica aqui. Um pouco mais, trato do assunto sem falar do nome. Fala disso, né? A letra é bem curiosa, mas não tem o nome amnésia na letra. Mas você lendo, você entende que é amnésia, contexto, né? Onde é minha casa, me diz que eu não sei, é que eu acordei agora, né? E não sei de nada, nem quem é você, mas não quero ir embora. E nem me lembrar, nem tampouco entender. Então falo o que você quer que eu seja agora, faz o que quiser, inventa minha história. Deixa eu ficar mais tempo perto de você. Me dá qualquer nome, um que você gosta. Fica na minha mente, na minha memória, mesmo que mais tarde eu corra o risco de esquecer. É uma poesia. Arretado. Muito bom, viu? Bonito demais. E obrigado, profundão, brother. Viu? Obrigado. E a melodia dela também. A letra bacana, mas ela a melodia é também muito bacana. Eu cheguei a gravar essa música com o Thiago Vasconcelos, que é um amigão meu irmão. É de música, de alma. E a gente gravou num projeto pro YouTube chamado João Thiago Duo. Foram 3 vídeos que a gente fez. Um deles foi Amnésia, né? E a gente ficou muito bonito também a versão que a gente fez lá. Quem quiser ter acesso é só colocar, né, no YouTube João Thiago Duo e procurar lá Amnésia. A gente fez uma versão do Benito de Paula também, que foi Retalhos de Cetim em uma outra roupa. E da música Será Você, que é uma música de Thiago Vasconcelos e Cláudio Pinto, esses dois compositores será lindões. Você, será você a bela que me espera na janela quando amanhecer? Será você a bela que me espera na janela quando amanhecer? Será você a bela que me espera na janela quando amanhecer? Será você a bela que me espera na janela quando amanhecer? Aí, Thiago. Thiagão. Sonzeira, gente, estamos com o João Paulo aqui, retornando o segundo bloco do Vida de Músico. João Paulo Souto, também conhecido como JP. Já falei no primeiro bloco aqui que ele é alabucano, né? É, isso aí. Compositor, músico e vem fazendo um trabalho muito bacana aqui em Maceió. E queria saber do João,
Falamos sobre vários assuntos já, falamos um pouquinho sobre a trajetória dele, um pouco das influências do João, mas queria saber, nesse processo do João compositor, começou a partir de que momento? E foi de uma forma natural, porque as pessoas cobram muito isso do músico, né? Você precisa compor, você precisa fazer uma coisa sua. Que pergunta foi que surgiu boa, isso? Cara, que pergunta legal, porque assim, eu sempre tive a necessidade e sempre escrevi, não necessariamente música, sabe? Sempre gostei de ler bastante e de escrever. Então, pensamentos, poesias, né? Você acaba criando um jeito seu de interpretar o mundo através da escrita. E isso vai muito para a minha música. Isso acaba indo para as frases que eu penso. Isso acaba tocando numa sensibilidade diferente, sabe? E eu gosto muito de escrever e acabo que... Acho que eu sempre escrevi também música. Eu, quando comecei a tocar, eu acho que eu comecei a compor primeiro do que qualquer outra coisa. Porque música surge assim, no ar, né? Eu me lembro que eu cantarolava. E o meu jardim da vida ressecou, morreu. Sei lá, e começava a inventar outra já música a partir disso. Coisa a partir disso, né? Sim. O meu olhar na... Música, melodia, e depois é que eu vim... É pegar no instrumento, mas primeiro eu comecei a escrever, a pensar a letra, compor é isso, né? João, você fez parte de algumas bandas de estilos bem diferentes, né? É verdade. E, inclusive, pagode, atualmente você faz parte de uma banda de axé, isso. E vem fazendo um trabalho muito bacana, né? Nesse mercado de entretenimento aqui, a gente tem, Maceió, graças a Deus, né? Em casamento, festas, eventos em geral. Tem anos, e... né? Que a banda tem. Mandar um abraço pro Jean, né? Pra galera, grande parceiro isso, aí, toda brother, a galera da sócio, banda, a Farra. É isso? Os Farreiros, junto comigo. Mas firme que forte. Já há um tempo você... Você também fez parte de uma orquestra, onde eu acredito que foi uma experiência muito bacana para você. Maravilhosa. Eu participei da Social Dance, uma grande banda daqui de Maceió, né, que teve uma trajetória linda. E foi uma escola, né, um aprendizado, porque eu mais novo, aquela coisa de várias e várias informações, vários gêneros, né, Brunão? Você tem, você curte internacional, tudo que você tem, né, e... ali. E tem coisa que ainda não tinha chegado, né? Uhum. Com certeza, não, tem coisa que você nunca tinha... Eu não tive a oportunidade nem de ouvir, né? De tentar fazer. Porque assim, eu sempre ouvi muito, eu sempre fui muito eclético. Eu acho que eu, um pouco das oportunidades que surgiram para mim no caminho foi por conta do meu ecletismo, de poder conversar com tantas tribos diferentes, sabe? E eu poder ter uma coisa com samba, e ter uma coisa com reggae, ter uma coisa com pop, sabe? Tem uma coisa com axé, tem uma coisa com as coisas brasileiras, de fato, e com o que vem de fora e o que também acontece lá fora, eu enxergo, observo e consigo ver brasilidade nas coisas e trazer para mim. O que acontece lá fora, eu trago para mim. Eu acho que foi isso que eu pude aplicar na orquestra quando eu trabalhei lá, quando eu fui crooner lá, e durante 2 anos. Eu lembro que você comentou que, assim, conseguiu conquistar uma certa liberdade isso, nessa parte isso, dentro de criação, da banda, né, dentro perfeito, da banda, né? Perfeito. Participar. E me apaixonei por isso, né? Porque hoje em dia, você sabe como é a vida de músico, né? A nossa vida, o programa fala justamente disso. A gente toca, grava, escreve para alguém, grava voz para alguém, back vocal, coloca violão ali, coloca cavaquinho, um cavaquinho ali, faz um arranjo, escreve um arranjo, produz... E o ano todo é assim, né? Além dos shows que a gente já faz e além das criações pessoais. Suas. Que é o mais gostoso, é, né? É o mais gostoso. É onde o músico gosta de contribuir, de botar a cara dele, né? E eu fico tão feliz, sabe com o quê? Quando eu vejo a minha música, quando eu escuto a minha música e vejo essas leituras, assim, tipo você vem e toca o instrumento em cima... Né, a gente constrói uma ideia e a música começa a tomar um caminho. E assim, na hora. Não porque é, aqui, pra você ver como a coisa acontece aqui é lá. Na hora, é na hora. Não tem negócio de ensaio, não. É verdade. Perfeito. Vão desculpando aquelas notinhas fora. Mas na bucha. Acontece no ar, acontece na. Música é isso, velho. Música... Mas o perfil, assim, desse encontro, dessa interação aqui no programa, eu acho muito bacana essa coisa de pegar a coisa na. É. Vai, né? Sabe, ela tá no ar e você... Vai ali... Deixa eu participar, participar deixa eu pegar ali, esse bonde andando, né? Com cuidado, isso, né? Pra também não chegar e... Sentindo, né? E sentindo, fazendo. Mas, João, agora você bacana. É um cara tão mútuo, você faz tanta coisa na vida, que a gente até entende, né? A gente até, pô,
O Brunão, realizador aí de tantas coisas, tem que dar uma notinha fora, né, gente? Pô, senão ele não é humano, o cara não é humano. Mas é isso aí. É, eu queria finalizar. Diga. Aqui o nosso. Fala isso, porque a gente é muito amigo, viu? E eu sou super fã dele. É, ele sabe disso. Eu que sou seu fã. Mas é, falando dessa bagagem que você teve, certo? E desse processo natural que é o processo que você está hoje, que é da sua carreira solo, né? Você está com um trabalho de MPB, onde você... Também, paralelo ao seu trabalho com a banda. Com a banda Farra. Que eu acho muito bacana, eu gosto... Hoje você está apresentando para a gente aqui, já apresentou 3 canções autorais, mas eu curto muito a sua releitura também. Que é onde você consegue mostrar a sua cara ali, né? Você consegue mostrar o jeito João de tocar, isso, né? Isso, interpretar as músicas do repertório popular, né? Conhecido, né? Interpreta. Gosto. Eu acho bacana. Não é só o artista, não, porque ele tem que ter um trabalho autoral, não. O artista, ele tem que ter identidade. Eu acho que o principal é esse. Identidade, né? E aí você tem. Eu gosto. Obrigado, eu cara. Obrigado. Onda, muito obrigado, velho. Obrigado pela presença. Eu queria que você passasse aqui os seus contatos, rede social, para o pessoal de casa, quem tiver interesse de procurar, ter acesso à tua agenda. Perfeito. Maravilha. Gente, no Instagram, que é a rede social que eu uso com mais frequência, eu estou @cantorjpe, tá bom? Tudo juntinho, tudo pertinho do outro, @cantorjpe. Né? No meu Instagram você consegue acesso à minha agenda, vídeos que eu posto, as coisas as loucuras que eu falo, né? E a banda também, aos trabalhos da banda que eu faço com a banda, os trabalhos pessoais e tudo mais. Na rede social, @cantorjpe. Cantorjpe. É. João lá tem Paulo número Souto JP. É, JP. Porque a escrita do JP é curiosa, né? Ela é o J, o P, o E. Tem um acento lá, né? As pessoas falam JP, são as duas letras, e de fato são, né? De João Paulo. Mas o pessoal antigamente me deu esse toque, ó, vai, bota assim que fica um pouquinho mais original. Eu adoro originalidade. Bom, gente, vamos encerrar com mais música. O que é que você tem pra gente agora? Eu quero fazer agora, Deixa Eu Ser o Sol Pra Você. Deixa Eu Ser o Sol Pra Você. Deixa Eu Ser o Sol Pra Você, uma composição minha. Deixa Eu Ser o Sol Pra Você. Valeu, gente, fiquem ligadinhos no nosso programa, tá bom? Uma boa semana vindoura. Vamos terminar com mais música aqui de João Paulo Souto. Valeu. Obrigado pela parceria, pelo convite e por hoje, por essa música de hoje. Deixa eu ser o sol pra você encher o seu dia de cor, te apresentar o bom de viver, te fazer sentir o calor, pensar no futuro, num lugar seguro e nós dois, sorrindo de tudo, respirando fundo esse amor. Pensar no futuro, num lugar seguro e nós dois, sorrindo de tudo, respirando fundo esse amor. Yeah, pensar no futuro, num lugar seguro e nós dois, só nós dois, sorrindo de tudo, respirando fundo esse amor. Pensar no futuro, num lugar seguro e nós dois, sorrindo de tudo, respirando fundo esse amor.